hoje tá. O senhor chegou sem máscara também. Olha, eu chego como quiser, onde eu quiser, tá certo? Eu cuido da minha vida. Pare de tocar no assunto. Você quer botar? Me bota no celular agora. Vai botar agora. Estou sem máscara em Guaratinguetá. Tá feliz agora? Você está feliz agora? Essa Globo é uma imprensa. Vocês são uma porcaria de imprensa. Vocês são uns caras. Cala a boca. Vocês são canalhas. Vocês são fazem jornalismo. Canalha, vocês fazem. Canalha, que não ajudam em nada. Vocês não ajudam em nada. Vocês destroem a família brasileira. Destroem a religião brasileira. Vocês não prestam. A Rede Globo não presta. É uma péssima órgão de informação. Se você não assiste a Globo, você não tem informação. Você assiste, está desinformado. Você tinha que ter vergonha na cara de se prestar um serviço porco que é esse que você faz na Rede Globo. Obrigado.